Sem graça. Nossa, esse é Flamingo? Você pintou o Flamingo? Na mão, um por um. Mentira. Isso aqui é... Ah, gente, mas parece pintura. Parece pintura. É uma coisa assim. Que lindo. Fica bonito, né? E até pra quarto de criança, né? Pra qualquer coisa. Varanda, pra ganhar dinheiro, pra colocar na sala. Ai, olha que fofo esse. Gente, eu nunca tinha pensado em fazer isso nesses banquinhos. Porque é o seguinte, eu vou te contar a verdade. Eu tava numa loja grande dessas de materiais, Vans. E aí encontrei uma senhora que falou assim pra mim assim, ah, Dagana, né? A gente começou a conversar e eu perguntei assim, o que você quer que eu faça na próxima terça-feira? Isso foi semana passada. Ela falou assim, ah, esses banquinhos são tão feios, né? Eu falei, então vou fazer alguma coisa com eles. Eu nunca vi ninguém fazendo nada com esses banquinhos. Então, tem algumas ideias na internet, tem algumas coisas na internet. E aí eu falei, vou ver, quanto custa? 12 reais custou esse. Aí tem alguns que são mais molengas. Mas esse aqui é durinho, é bem durinho. Então... Ele tem, eu acho que a perna dele é meio molenga, assim. Precisa tomar um pouco de cuidado, né? Mas ele custou 12. Mas você sabe que eu vi uns outros mais molinhos. Esse aqui é tranquilo. Tem, não. Tem uns que são, pelo amor de Deus, né? É, que então. É só pra decorar, que não serve pra nada. Mas você tem que ter alguns cuidadinhos importantes pra poder trabalhar com isso. Tipo? Lixar e limpar bem antes. Então você lixou pra não deixar lisinho, senão a cola não pega, exatamente. Né? A cola não, a tinta. A tinta não pega. Segundo... eu fiz aqui de propósito, sem o primer, pra pintar com spray. As pessoas acham que passar a tinta spray sobre o plástico vai pegar. E não pega? Então, ela pega, mas ela descasca. Ah, então não adianta. Então, assim, com o tempo ela vai descascando. Existem tintas sprays específicas para plástico. Aí se for uma tinta spray própria pra plástico, tudo bem. Pois é. Ela eu leio também na embalagem, muito, né? Mais forte, muito mais forte. Agora, tem esse negócio aqui... Que eu descobri isso junto aqui com mulheres, inclusive, que é um primer pra spray. Isso é maravilhoso. Não, pra plástico. Não, pra spray. Primer pra spray? É um primer para tinta spray. Mas aí ele põe em qualquer superfície? Qualquer superfície. Pode ser em vidro, pode ser em plástico, pode ser ferro, em madeira. Ferro, qualquer coisa. E aí, assim... Eu achei que tivesse um específico pra cada base. Mas você tá vendo se não tá nada colado, eu tô percebendo. Você tá... Quê? Você identifica... Não, você não ia passar, dessa vez não tava. Não, não vou passar porque a tinta spray ela é ruim pra gente aqui, né? Tá. Então você vai fazer isso aqui. Ela deixa cinza. Ela deixa cinza e tem uma marrom também. Tem duas opções, tá? Aí você passa e espera secar 24 horas. E aí você pinta. Porque eu não passei, ó. Se você passar aqui a unha, tá vendo que vai saindo? Uhum. Mas se você passar o primer, ela não vai sair. E como a ideia é que a gente fique com algo que não vai ficar descascando... Exato, pelo amor de Deus. Então passa. Porque a ideia também é pra você vender isso, né? Pra ganhar um dinheirinho ou pra presentear, né? E aí com a tinta spray, é legal a gente passar o primer, deixa 24 horas, depois passa em tudo. Passa em tudo. Até assim, eu falei, vou passar só aqui nos detalhezinhos, mas o importante é passar em tudo mesmo. Tá. Que vai dar uma unidade, vai ficar mais legal. Tá bom. Eu gosto de fazer experiência pra ver o que é melhor e o que não é. E aqui embaixo também, gente. Embaixo que faz uma diferença. Vai deixar a parte de baixo tudo branco. Que faz diferença. Você olhar, você vê três cores diferentes. Então, fica bonito. Né? Legal. E aí, você vai trabalhar com a cola branca. Tá. Simples. E o tecido? E o tecido. Você vai escolher um tecido, e aí é mais uma informação, até uma coisa meio teórica, opa, que é mais legal, que é uma coisa muito importante, Kátia. A Elizabeth, que é minha amiga de Joinville, ela estava me falando outro dia sobre as tendências de mercado. Então, por exemplo, o mercado de artesanato, o mercado de moda, de culinária, existem quatro tipos de pessoas que consomem os produtos. Metade deles são românticos. Então, quando você vai fazer 10 peças para um trabalho, metade, 5, tem que ser com tema romântico. Coraçãozinho. Amorzinho, borboletinha, cor-de-rosa, porque vai garantir a venda para 5 pessoas. Não adianta fazer aquilo que a gente gosta. Exatamente. Eu gosto de mandá-lo, vou fazer só mandá-lo. Não, não pode. Então eu fico com todos os banquinhos. Aí tem, os outros 50% se dividem entre clássicos, tá, de vanguarda, que são as pessoas mais moderninhas, e os ecléticos, que são os que misturam tudo. Só que o clássico, que é aquela pessoa que gosta tudo mais certinho, com coisas mais fechadas e tal, tá perdendo espaço pro eclético. E foi por isso que eu fiz desse jeito. Que mistura cores diferentes, que mistura texturas, bonito, né? Que mistura... É como se fosse uma customização. É. Então a pessoa dá a sua própria cara ao pro objeto, trabalho. Né? Exatamente. Que legal. Então, esse do eclético tá crescendo muito. Então, se vai fazer alguma coisa, faz. Já pensa nisso. Metade romântico, né? Uma parte clássico, uma parte mais moderninho e uma maior parte de coisas mais com a cara da pessoa. Tá. Eu escolhi tendências de mercado pro ano que vem, que são essas coisas de frutas de limão siciliano. Fica bem legal. E o flamingo que você gostou, que vai ser... Muito fofo o flamingo. Isso vai ser uma febre, né? O flamingo já tá bombando geral em decoração e em moda. Mas agora...
Ah, não. Tá super forte, né? Tá muito forte. E é fácil de achar, porque quando começa a tendência, você não encontra, quando encontra é caro. Agora já tá com preço legal, né? Mas você encontra adesivo, você encontra guardanapo, você encontra um monte de coisa hoje de flamingo. Mas de onde será que começa a sair essa história? É aquela coisa... Você assistiu o Diabo Veste Prada? Assisti. Lembra que ela tava falando sobre como começa uma tendência de cor, uhum. Como eles estudam isso. Então, o mercado de moda estuda uma cor que vai ser usada, um Mas padrão que vai ser usado. Mas será que uma pessoa pensa, arara, ah, vamos de arara? Pensa. Deve ser assim. É assim mesmo. No chute. E aí, né? Fala assim, faz tempo que a gente não usa arara, vamos trabalhar arara? Sobrou corante amarelo, então esse ano a cor vai ser amarelo. É. Tem muito disso. Às vezes começa o lado oposto, a gente não imagina, né? Sobrou a tinta. Que, sobrou a tinta, que a gente é verdade. Pode fazer com tanta tinta amarela, vamos fazer tal coisa. E aí tem um grupo de pessoas que determina isso e isso vira um padrão mundial. Legal, né? Ó. Pra ficar mais fácil, existem na internet alguns exemplos desse, feito com patchwork. Você pode pegar vários pedacinhos de tecido e ir montando aqui, que fica legal. Mas eu não queria fazer isso. Eu queria fazer uma coisa que fosse um pouco diferente e que não trabalhar muito. Isso vai deixar até onde? Até aqui? Até o pedacinho ali do... Tá. Onde encerra o banquinho. Eu deixei 1 centímetro. Tá ótimo. Pra gente não gastar tecido. Você gostou desse? A gente quase não tem tecido. Lindo, não é? Quase nada. Muito bonitinho. Eu gostei dele também. Aí vou fazer ele tem um ar fresquinho, porque lembra o limão mesmo, né? Exatamente. E ele dá uma... É uma tendência forte também, o abacaxi e o siciliano pro ano que vem. Bonitinho. Que são coisas mais brasileiras, inclusive fresh, assim, né? Ó, cola branca, sem... O que facilita bastante a vida, né? Pois é, sem diluição e sem semão de vaca. Tá. Tá? Vai lá e carrega mesmo pra poder garantir isso. E vem pras laterais também. Tá? Tá. Até essa partezinha aqui, exato, a viradinha. Até o degrauzinho ali. Tá? Ah, só até o degrau, depois você recorta e põe o... Exato. O frufru ali. O frufru, que o frufru é usado pra poder exatamente dar... Um acabamento bonitinho. Um acabamento legal. Aí vem aqui, põe aqui, ajusta no... No banquinho. Também esse degrauzinho ali. Já facilita bem, né? É. E vem e vai... Ajustando, só que aqui, esse banquinho tem um monte de desenhos aqui em cima, né? Ele tem. Você nem colocou muita cola também, né? Não, coloquei uma quantidade suficiente pra poder... Essas fichas assim, mil e uma utilizando. Exato, olha que beleza. Olha como funciona bem. Você ajusta todo o desenho. E aí tem uma coisa muito importante, pra ficar mais legal, que não pode carregar muito agora, mas você vai passar também a cola branca em cima do tecido. Você não dilui em água essa parte não, também? Não, não né? Dilui também. Tem gente que dilui, mas fica eu não gosto porque mancha, né? O tecido. É. O tecido, ó, tá vendo? Quando você começa a passar a cola, ele vai tomando o desenho naturalmente, ele vai amolecendo um pouquinho e assumindo o desenho que tem ali. E vai fazer a mesma coisa nas laterais. Nas laterais. Aqui também, de novo, até essa marquinha. Exatamente. Espero secar, depois corto? Exatamente. E vou fazer isso aqui. E essa partezinha aqui, ó... É aquela legal que você ensinou a gente. Eu vou fazer aqui, junto aqui. E aí eu vou fazer uma brincadeirinha abrindo isso. É que essa aqui dobrou. Obrigado. Faz uma, como chama? Pence? Uma pence. Uma pence. E deixa presinho aí que isso vai virar um charme também pro trabalho. Fica bonitinho, né? Né? Faz isso. Passo cola de novo nesse cantinho. Tudo. Tá. Vai fazendo isso. Tem vai que passar... deixar quantas horas? Eu espero secar pelo menos umas 3 horas. Porque a cola branca, ela vai secar por fora. É. Só que dentro ela tá molhada. E aí a gente fica crente que tá certinho, o ponto certinho de cortar, no que vai cortar? Não, tá porque lá dentro tá molhadinho ainda. E é uma bobagem, porque quando isso seca bem seco mesmo... Você consegue passar o estilete aqui sem nenhum problema, né? Tá. E vai super fácil. Feito isso, depois você cola aqueles... Isso aqui é tão bonitinho. Gente... Então, eu vou fazer o ajuste aqui depois que secar. Isso é diferente. Tem vários tipos, né? Tem um monte de tipo. Inclusive tem uma passamanaria aqui, então, tá vendo? Muito fofo. Porque eu peguei coisas que são fáceis de encontrar em armarinhos mesmo, tá vendo? E as coisinhas que a gente tem um pouquinho em casa. Exato, tudo tiquito. Uhum. Ó, um pedacinho de tecido diferente que você coloca. Você vai fazendo umas misturas que são legais de fazer, né? E aí, legal isso aqui que você fez, ó. Aqui o desenho pra cima e aqui o desenho ao contrário. Exato, você vai brincando, você não tem muita regra. É o mesmo desenho que você cortou? É, é exato. Ah, ficou bonitinho. Eu dividi no meio. Economizar.
principal, a gente já tem que otimizar, né? Exato. Aí, feito isso, eu vou pegar outro pedaço de tecido e fazer a mesma coisa na perninha, tá? Do mesmo jeito. Do mesmo jeito, pegar por onde a gente... Esse pedaço tá mais fácil. E você faz a emenda onde? Porque ali eu não vi emenda na horizontal pra vertical. Exatamente, porque esse pompom me facilita esse momento. Ah, ele esconde. Porque eu tô olhando aqui, mas a gente onde ele pôs essa emenda? Não dá pra ver, ó. Cadê a emenda? Não tem. Porque eu dei uma disfarçada, fiz uma gambi. Fez uma gambi? É, porque eu coloquei isso aqui pra disfarçar. Uma gambi bem bonita, bem feita. Claro, vou fazer coisa maior feita. Ah, tá aqui. Agora achei. Ó, mas é difícil de achar emendinha. É que eu tentei juntar o pescoço do flamingo com o corpo. Ficou bonzinho. É? Ficou bom. Aí você vai fazendo separado isso aqui, ó, vou tirar o excesso aqui. Tá. Né? Pra poder fazer essa colagem aqui. Vou fazer só desse lado, sem precisar, né? E tentando juntar isso. Essa parte aqui eu vou fazer depois. Se quisesse colocar o pé de uma outra cor... Também pode, também tipo amarelo, bacana, né? Ia ficar verde, ia ficar lindo, amarelo. Lindo. Qualquer cor aqui dessa mistura ia ficar bacana, né? Tá. Mas eu falei, não, vou levar tudo pra fazer com o mesmo tom, vai ficar bacana. Aí e aí eu peguei os retalhozinhos, né? Pra poder pegar esse detalhezinho aqui, ó. Tá, tá vendo? No cantinho. E aí vou fazer isso aqui, meço... Aqui é a medida certinha. Corto. Recorto e colo. Igual. Tá. Do mesmo jeitinho. Do mesmo cola jeitinho. Cola antes na base, depois estica o tecidinho e depois passa exatamente por cima a cola. E aí, quando secar tudo, espera secar de um dia pro outro. Tá. Tá? Pra ter certeza que tá secando. Secou bem. Bem de um dia pro outro, aí você vai vir com estilete. E vai cortar. Vou pegar por aqui, ó. Tá vendo? Esse pedacinho aqui. Uhum. Marco bem. Mas e não aí... deu pra secar, em casa a gente espera mais, né? Tem que esperar secar realmente de um dia pro outro, porque aí a fibra do tecido vai ficar totalmente tomada pela cola. Vem aqui, aqui e pode passa. Desfiar um pouquinho. Não, não vai desfiar, ele pode sambar, porque o tecido ele é um tecido de 180 fios, então ele não desfia muito. Tá. E mas aí, um outro tecido... O que pode acontecer, sabe quando faz aquela sanfoninha? Sei. Que você puxa, faz... Dá aquela comidinha? E aí você vai fazer o desenho aqui. Tá. E aí... Nesse espacinho aqui, ó. Mesma coisa. Você colou aqui no pé do mesmo jeito, né? Uhum. Vem com a cola de silicone. Pode ser a cola quente também. Tá. Tá? E dou uma... E aí você vai fazer coladinha essa junção aqui. E é importante isso, tá bem colado aqui, pra não ficar acumulando poeira depois. Uhum. Né? Ah, senão junta poeira. Exato, porque tem que fechar bem isso. Essa pence aqui tem que ficar bem fechada. Posso passar até um vincador aqui, né? Pode, pode. E aí, vem com esse cordãozinho aqui, ou com uma outra passamanaria, e vem e faz o acabamento aqui também. Aqui tem umas cores tão legais, das cítricas até as tradicionais, né? Pois é, só que tem um detalhe. Qual? Antes de fazer esses acabamentos, você vai ter que dar 4 demãos de verniz spray em tudo. 4? 4. Quatro. Vou te mostrar por quê. Olha aqui, eu não coloquei o verniz spray aqui. Vamos tampar essa cola, senão ela vai secar, a chata da cola. A chata... Tão bonitinho isso. Eu tenho um horror à cola seca. Aquela cola bastão, então, menino, na hora aquela... que você vai abrir... Não, é que se você deixa ela secar, você perdeu o produto, né? Olha aqui, ó, quer ver? Tem um pedacinho aqui, ó. Olha aqui. Tá vendo que tá mais brilhante aqui? Não sei se vai dar pra enxergar. Olha lá, deu pra ver. Aqui, o que vai ó acontecer? O excesso de cola em algum ponto vai deixar isso brilhante, aqui tá fosco. Ah. Se eu pegar aqui a água e colocar aqui em cima... Vou jogar mesmo pra poder. Com o tempo, isso aqui, ó, tá vendo que tá penetrando no tecido? Uhum. Ela vai esbranquiçar tudo. As pessoas falam assim, não, essa cola impermeabiliza. Ela realmente impermeabiliza. Só que mas no que não você... perfeitamente. Ela, não é, ela vai esbranquiçar, ela você vai... Você passou verniz nesse? Não passei nesse, de propósito. Vai estragar o banquinho? Não, não vai, porque a água vai, não vai estragar. Ela vai... Eu queria mostrar aqui como ela fica desprotegida se você não passar o verniz. Aqui ela acabou absorvendo mais. Aqui ó, já tá também, ó. Exato. Você vê, ela vai tomando e vai estragar o trabalho. Então, com o tempo, ele vai deixando, essa cola vai acabar estragando, apodrecendo aqui. Então, eu passo uma demão. Espera secar meia hora. Passo outra demão. Meia hora. Outra demão. Meia hora. Outra demão, meia hora. Aí você tem um produto... O que mais demora é isso. Exato. Esperar meia hora. Mas é só ter esperar o tempo. E aí, você pode colocar na varanda, que pode tomar chuva, pode tomar sol. Não tem problema. Não tem nenhum problema. Mas aí, vai ser péssimo. Você faz um negócio bacana... Dá de presente pra alguém, né? A pessoa depois de um mês estragou tudo porque... Então não economiza no verniz. Pode ser qualquer tipo de verniz. Mas antes de eu colocar isso aqui. Antes de colocar isso. Depois você finaliza com isso. Porque se isso sujar, você vem e solta a cola e põe outro de novo depois. Ah, ficou muito fofo. Não é fácil, barato? O custo é baixo, né? Baixíssimo. Porque é um pedacinho muito pequeno de tecido que você usa.
Você não usa nem meio metro para fazer isso. Então. A cola branca, o verniz e o que você vai investir mais caro aqui é o primer, que você vai usar muito, e a tinta spray. Isso, hein? Rende bastante, rende bastante. Olha, vou passar para vocês o Instagram do Dargan, que é @dargan, D-A-R-G-H-A-N. Aí você, toda vez que eu soletro, lembra da tia. Não posso mais soletrar. Por causa do soletrando dela, né? E ela, você vai saber direitinho todos os trabalhos deles. Isso. Tem cursos ainda para esses dias? Temos, semana que vem. Ah, legal. Não vou estar aqui ao vivo, vai ter o quadro gravado, porque você acha que você vai gostar bastante. Oba! Eu vou estar em Linhares, lá no Espírito Santo. Ah, que ótimo! O curso é de graça, o material é de graça. E quem quiser pode levar um quilo de alimento não perecível. Pode dar o telefone? Deve! 0800-643-0214. 0800-643-0214. Você liga, faz a inscrição de graça mesmo, não tem pegadinha. Não. E quem é da região, Vitória, vai lá passar o dia comigo, vai entendeu? Vai ser gostoso. Vai ser gostoso. E animado, gente. É, o último evento do ano, gente. Não pensa que fica todo mundo sentado, quietinho. Não. A única coisa que você não vai fazer é sentar e ficar quietinha. Bom, não mesmo. Que você vai bordar em pé, dançando, como você quiser. Mas vai, é o curso de bordado e aplicação de tecido. Queria mandar 3 beijos. Pra quem? Meu sobrinho Gabriel, que tá fazendo aniversário hoje. Enorme, lindo. Pra minha mãe que tava reclamando. Ô, Neidão, tá reclamando? Eu falo pra você mandar beijo pra Kátia, você não manda. Pronto. Manda, Neide, que ele manda fora do ar. Pois é. Sinta-se beijado. E pra uma pessoa que você deve lembrar lá da TV Morada do Sol? Quem? A Glaucia Graieb. Lembro da Glaucia. Então, ontem ela tá fazendo uma participação na novela do Tempo de Amar, da Globo, né? Ah. E aí eu a vi ontem, mandei uma mensagem pra ela. Um beijo e ela falou que sempre assiste a gente e ela acabou de virar vovó. Eu falei, eu e a Kátia vamos mandar um beijo. Ah, um beijo pra você, vovó, agora? Chegou ontem a criança junto com a filha dela na casa dela. Ah, que delícia. Um beijo. Gente, quanto tempo que eu não a vejo? Pois é, desde lá, né? Ela e a Marisa, que faziam um Boa Tarde. 23 anos. Exato. Que a gente se conheceu lá, gente. Deixa. Aí o programa Artesanando. E o programa Artesanando, que tem essa semana uma guirlanda, que é diferente. É um painel, é uma guirlanda bordada sobre um painel que está à porta de uma maneira diferente. Eu quis tirar aquela coisa volumétrica e deixar ela meio chapada. Ah, que legal, quero ver. Bacana. Vou entrar lá, programa Artesanando.